vamos às apresentações. Ele, do corne azul, pesou 75 quilos, da academia Atlas 09, Estevão Kennedy Calvi. E do corne vermelho, também pesou 75 quilos, da equipe CT Nocaute, Estevão Jesus Toguro. E o árbitro central, Gabriel. Thank you.
merecem. E o vencedor do nocaute técnico do primeiro round é do Cordeiro Azul, Benedito Alves.